Exatamente 14 horas dessa segunda-feira, dia 20 de maio de 2019, começa aqui mais um Salutes, um programa que visa o resgate das medicinas ancestrais, sobretudo a acupuntura e a medicina tradicional chinesa, que é a minha especialidade, minha prática clínica, e busca visar toda a ligação do que existe das medicinas ancestrais com o que há de mais moderno e mais moderno mesmo na área da saúde, qualidade de vida e bem-estar. Principalmente a física quântica, a mecânica quântica, que estamos intrinsecamente os conceitos ligados de qualidade de vida, saúde e bem-estar. No próximo dia 13 de junho, o Salutes aqui na UTV completa 10 anos ininterruptos aqui. São 10 anos de entrevista com os melhores médicos, terapeutas, psicólogos, psiquiatras, dentistas, enfim, todo o pessoal da área da saúde ligado, antenado com essa tecnologia do presente e do futuro. E praticamente falam que o nosso programa, nosso canal, que é o Além de Agulhas, o João Carlos Baldano no YouTube, equivale a um curso de pós-graduação. A gente é bem atrevido e acha que é mais do que pós-graduação, é um curso de mestrado, né? Porque realmente aqui só vem grandes professores, grandes médicos, grandes profissionais. Recentemente, no último, dois programas atrás, o programa com o Dr. Cícero Coimbra, o YouTube não aceitou um programa nosso, num dos canais, que é o João Carlos Baldan, mas no canal Além de Agulhas está disponível, vocês podem ver. A gente não tem muita dúvida do que aconteceu, mas a gente não precisa ficar botando fogo no lenha na fogueira. Vocês podem ver no canal Além de Agulhas a explosão do conhecimento da vitamina D. Eu recomendo a todos, um grande e excelente programa. Nós temos feito recentemente aqui no Salutes alguns programas de como os médicos acabam saindo da formação clássica newtoniana, cartesiana, indo para uma formação mais energética, mais quântica, mais frequencial, vibracional. Como é que isso se dá, já que a formação ela é bem estrita, né? Ela é bem restrita. Muitas das vezes isso acontece, isso acomete a partir do momento em que o médico, ou ele mesmo, ou um parente próximo, cônjuge, filho, ou um parente muito próximo, acaba tendo que sentar do lado de lá da cadeira do profissional da área da saúde. Ele deixa de ser o consultor para ser o paciente. Quando ele se coloca diante de alguns limites da medicina clássica ocidental, aí acaba estudando outras áreas, a saber, física quântica, vibracional, frequências e etc. E a partir disso, um novo universo acaba se desvendando a este profissional. Será que essa é a nossa história de hoje? Nós vamos ver isso já já. Isso tudo porque o programa Salutes é um programa em ressonância com a própria vida. Horas e 2 minutos, eu tenho o prazer de receber hoje aqui o meu amigo, meu colega de profissão, embora não seja médico, ele é um médico clássico, mas é um amigo, é um colega de profissão. A gente tem batido muitas conversas, conversado bastante, não só pelo Facebook, embora ele esteja de Brasília, eu aqui de São Paulo, a gente tem uma profícua amizade. Eu falo do Dr. Davi Rodrigues, que ele é médico, ele é clínico geral, cirurgião geral, fez cursos com o Dr. Lair Ribeiro, cursos de pós-graduação em Nutri-Endocrinologia, e ele é um grande amigo nosso. E ele fez esse salto que saiu, né, da medicina clássica ocidental para a física quântica, a medicina quântica e energética. Muito boa tarde, Dr. Davi. Boa tarde, Baldan. Uma satisfação estar aqui. Seja muito bem-vindo. Obrigado. O Dr. Davi já esteve aqui alguns outros momentos no nosso Salutes. Eu gostaria de repetir, ele já contou em programas anteriores, mas eu gostaria que você falasse brevemente como é que você se tornou um médico, Dr. Davi. Não, médico foi na faculdade. Sim, não, mas estou falando desde criancinha, como é que foi o teu sonho de ser médico? Não, eu sempre tive a vontade de ser dentista. Minha mãe tinha vontade de ser médica. E aí, quando eu cheguei próximo de fazer a inscrição no vestibular, tá, eu tive um sonho. Eu sonhei que era para eu fazer medicina. Aí eu acordei e falei para minha mãe: mãe,
Você ganhou. Eu aceito. Vou cumprir meu édipo. Vou cumprir. Eu acabei fazendo a UNB, né, a Faculdade de Brasília, prestei, tive a satisfação de entrar e comecei. Vou contar uma história. Quando eu estava no segundo semestre, eu cansado de estudar, eu virei para minha mãe e falei assim: mãe, eu estou pensando em largar a faculdade. Baldão! Fechou o tempo. Eu com quase 19 anos na cara, minha mãe me pegou, saiu correndo atrás de mim. Eu desisti na hora do processo. Mas olha, foi uma das melhores coisas que aconteceu na minha vida, porque desde então eu me identifiquei com aquilo. Mas assim, eu já era um adolescente com 13 anos que gostava de ler sobre mecânica quântica. Eu gostava... Peraí, calma. Medicina é um sacerdócio? É um sacerdócio. Por que você acha que é um sacerdócio? Na verdade é o seguinte, você não está só por você. Você começa a aprender que esse caminho, ele é um caminho extremamente global. Você só começa a ser um excelente médico quando você começa a sentir o que o outro está sentindo. E você se põe na posição dele. Enquanto você só fica aqui no seu ladinho, você pode até fazer muitas coisas boas, mas aquela penetração de alma você ainda não tem. É o que o Carl Gustav Jung, que eu praticamente sou um apaixonado por ele, fala do arquétipo do médico ferido. O arquétipo do médico ferido, segundo Jung, fala que ele só pode, o médico só pode, ou o curador, o terapeuta, né, no nosso caso, né, obviamente, a gente só pode curar o outro a partir do momento que saibamos qual o tamanho da dor do paciente. E assim, que a gente, inclusive, é tão bonito isso, pessoal, é tão bonito, porque isso tira um pouco dessa majestade do médico tradicional, né? Porque o Jung fala assim que os nossos pacientes trazem as nossas feridas para serem curadas. Exatamente. Olha, depois, assim, né? Então, fiz a formação clássica. Depois de ter feito a faculdade, eu fiz residência de cirurgia geral. Acabei entrando na Secretaria de Saúde, no serviço público em Brasília, como clínico. Que só teve vaga como clínico. Então, eu tinha formação de cirurgia, fazia algumas cirurgias, mas atendia como clínico na emergência. Eu, obviamente, fiquei na minha profissão, achei sempre que estava fazendo um papel de médico, só que sempre é como se você está na sua profissão, mas falta alguma coisa, falta uma lacuna. Na época eu fiz um curso de medicina estética, comecei a trabalhar com laser, montei uma clínica de laser, foi uma clínica muito bem sucedida. Eu lembro disso. Isso. A gente teve vários equipamentos, foram várias atividades que a gente fez, só que aconteceu, eu acho que a coisa mais fantástica da minha vida, na ocasião não foi tanto assim, mas foi uma doença de uma filha, né? A minha filha de 4 anos, ela começou a defecar sangue. Aí eu lembro que eu estava no trabalho, a minha esposa me manda uma foto de ter limpado o bumbumzinho dela, estava lá com presença de sangue, ela tirou foto das fezes e tinha sangue também. Aí eu falei para ela, olha, quando eu chegar em casa a gente conversa. Cheguei, a minha filha foi de novo ao banheiro, estava com sangue, foi quando eu liguei para um amigo meu que é pediatra e gastro, e ele falou assim, olha, nós vamos ter que fazer tantos exames, inclusive uma colonoscopia. Aí foi quando me deu um estalo. Não, eu não vou fazer uma colonoscopia. Com uma criança, de né? 4 anos de idade. E eu e minha esposa falei para ela assim, olha, nós vamos... Minha esposa está aqui também, tá? Ela veio me acompanhar, ver se a entrevista vai ser boa. Vai fiscalizar ele, né? Exato. Ele. E aí eu falei para ela, não, nós vamos mudar a alimentação de casa. Mudamos. Em 30 dias ela já não tinha nada. Só que a gente continuou. Em 90 dias, ela era uma criança que a cada 20, 30 dias tinha uma infecção respiratória com necessidade de tomar antibiótico. E eu achava aquilo ali totalmente normal. E olha, vejam bem, a história da infecção respiratória, o pulmão, o intestino grosso, para a medicina tradicional chinesa, você sabe disso. Uhum. É o elemento metal, né? E tem a ver, inclusive, com as questões ligadas emocionais, provavelmente com falta de alegria e etc. Mas o intestino grosso e o pulmão são órgãos, um é víscera, o outro é órgão, ligados ao elemento metal. Então, não por acaso, uma coisa que estava compensando a outra. Mas legal. Foi só um aderente. Bacana. E, nesses 90 dias, ela não tinha adoecido. Aquilo me chamou muita atenção.
Eu fui jantar na casa de um amigo e ele falou que estava fazendo uma pós-graduação que a ideia da pós-graduação era tirar remédio das pessoas. Aquilo me chamou uma atenção. Eu falei assim, bem, eu quero fazer isso. O que, que é? Aí era a pós-graduação do Dr. Lair Ribeiro. Dr. Lair. Exato. E eu fui. Falei, não, eu quero fazer. Fui fazer. Quando eu a primeira aula para mim foi impactante. Quando ele começou a falar sobre trabalhos, sobre medicamentos que corriqueiramente eu passava para os pacientes e que, na verdade, os meus pacientes não estavam sendo beneficiados por eles, estavam adoecendo. Eu cheguei em casa, cheguei para minha esposa... Desparafusado. Desparafusado, totalmente. Aí, na segunda vez, eu cheguei na banquinha de uma dos patrocinadores lá, que tinha equipamentos quânticos. Na hora que eu sentei ali, comecei a perguntar para a pessoa que fabricava os equipamentos como é que eles funcionavam. Na hora que ele falou, o garotinho de 13 anos se despertou. Aquele que gostava de física quântica lá atrás. Aquele gostava de física quântica. Eu até me emociono com você isso. Você está até meio... Sim, tá sim. Tá bonito. Sabe por quê? Naquele dia eu fui salvo. Fui salvo de mim mesmo. Isso eu conto. Eu tenho o meu canal no YouTube, eu falo sobre isso. Aí eu comecei a perguntar para eles. E se eu fizesse isso com meus pacientes? Ele, não sei, nunca ninguém fez. Aí, mas e se eu pegasse esse aparelho e usar? Não sei, nunca ninguém fez. Ah, eu comprei o equipamento na hora, cheguei... Que é o Potentizer? Na verdade, era o da Matron, né, que é o Hive, aqueles dos cartõezinhos. E eu comecei a trabalhar, comecei a ver pacientes melhorando. O meu primeiro paciente tinha 82 anos. Ele chegou para mim encaminhado por uma amiga que tinha visto que eu estava fazendo essa pós-graduação. Ele passou 40 dias na UTI e recebeu alta tomando 16 medicamentos diferentes. Mal conseguia caminhar. Chegou carregado pela esposa e por ela lá no consultório. E aí foi meu primeiro paciente. Logo eu tirei alguns medicamentos dele, passei um processo de desintoxicação e um estímulo com o Hive frequencial. Aquilo para mim foi impactante, porque com 30 dias ele me manda um videozinho pelo Zap, ele na academia, pedalando. Na bicicleta, pedalando. Aí aquilo ali começou. Aí a gente vai atrás, foi quando eu cheguei na Nova Ciência, vi os equipamentos deles. Que dão de 10 a 0, né? Porque o Hive é uma das gavetinhas do Potentizer. O Potentizer é o Hive e muito, e muito, e muito mais, diga-se. Isso, e lá não é só o Hive, você tem umas outras possibilidades e a cabeça começou a abrir muito mais. Isso, né? Foi quando, doutor Davi? Ah, uns 3 anos, eu acredito. Não é, foi muito pouco tempo. Muito, né? Pouco tempo. Só que aí, o que você começa? Os pacientes que você nunca tinha possibilidade de melhora, eles começam a melhorar. Eu estava de férias do serviço público e aconteceu que quando eu cheguei de férias tinha um rapaz de 22 anos que estava internado com plaquetopenia, 22 mil plaquetas. E na ocasião ele tinha ido fazer um parecer do hemato. O hemato falou, olha, está com plaquetopenia idiopática. Que bacana, hein? Bacana, parabéns. Lindo, que legal. Peraí, deixa eu carimbar aqui. Peraí. Assinar aqui também. É um nome lindo, bonito, né? Bonito. E aí e daí? Só que ele estava todo tatuado e era tatuador. Na hora eu falei assim, ah... Metal tóxico. Chumbo e mercúrio pela tampa. Pois não. Aí o que eu fiz? Eu peguei o meu equipamento de desintoxicação, o Hive, que eu tinha na época, levei para o hospital. Fiz 3 ou 4 sessões, de 22 mil foi para 90 mil. Em quanto tempo? 3 dias? 3, 4 dias. 3, 4 dias. Vocês estão vendo bem isso, não? Estão vendo bem isso? Esse depoimento do Dr. Davi Rodrigues, médico clínico geral, cirurgião geral. Quer dizer, é um depoimento clássico de um médico clássico. Porque a gente fala das nossas mandracarias, mas a gente faz, né? A gente faz o teste lá no consultório, pega o pulso, não sei o quê, papapá, faz tudo tecnicamente. Depois a gente faz assim, bom, agora vamos para a mandracaria. Acaba sendo, né? E aí esse paciente, ele recebeu alta com 90 mil plaquetas, e eu virei para ele e falei assim, olha, é intoxicação por metal. Nunca mais faz tatuagem em você. A quantidade que você tem já está bom. Se elas forem desgastando, deixa. E você tem sempre que estar fazendo um processo detox, de descontaminação, porque essas que já estão em você, elas vão começar esse metal a entrar na sua corrente e você está num corpo sensível para isso.
Certo? E ele aceitou na boa? Ah, na época aceitou, eu nunca mais tive contato com ele. Mas é impressionante quando a gente começa a trabalhar com essas coisas, né? E assim, vai um paciente... Aí o meu filho, a gente foi jantar, eu, minha esposa e eles, ele começou a reclamar de dor na garganta. Durante o jantar, minha esposa olhou para ele e viu que a bochecha dele estava inchado. Olha aqui, amor. Aí eu olhei, falei, ixi, cachumba. Isso era uma sexta-feira à noite. No sábado eu levei ele na clínica, RPD, uma hora de frequência, né, do programa que tinha. Que é o cachumba mesmo. É, não é bem para cachumba, mas é para a família sistema do vírus linfático. Da cachumba. Tá. Baldan, 3 horas da tarde, esse menino não tinha absolutamente mais nada. Zero. O RPD é um equipamento em que tem uma lâmpada muito forte, uma lâmpada azul, em que emite frequência, ele é parecido com o Zapper. O Zapper é um equipamento que liga com frequências que você recebe por 2 manoplas. E o RPD ele tem uma lâmpada de alta, é plasma, né? É um plasma. Ele tem uma capacidade, uma intensidade de sinal muito maior. Em 3 horas, praticamente? Demorou 1 hora, a gente saiu da clínica 1 hora, 3 horas da tarde não tinha absolutamente mais nada. Isso é absolutamente impossível com medicamento alopático normal. Ah, vírus, tratamento de vírus, cachumba, você põe 1 semana para a pessoa começar a se sentir bem. Aí, nesse ínterim, eu tive uma enfermeira que é prima da minha esposa. Ela veio do Rio, foi para Brasília, foi trabalhar comigo. Quando ela chegou lá e viu as coisas que a gente fazia, ficou bem assim... Tá. Eu não sou muito disso, né? Meu negócio teve um curso bem, da Nova isso. Ciência lá em Brasília, eu pus ela para fazer. Ela foi num dia, faltou no outro, olhando de lado. Só que aí ela começou a ver alguns pacientes que relatavam melhora de uma forma diferente do que ela estava acostumada. Do que estava acostumada. E aí, nos churrascos da família dela, ela comentava, olha, um paciente assim, um paciente acolá e tal, e o tio dela ouvindo. Que é o quê? Ele é o quê? Não, ele é aposentado, só que olha só que interessante. Ele tem um cachorro com 13 anos de idade. O cachorro começou a ficar com o olho opaco, branquinho, e ficou cego. Ele levou o cachorro no veterinário. O veterinário fez o exame, mas aí ele voltou com o cachorro para casa. Quando teve o resultado do exame, o cachorro estava com leishmaniose. O veterinário passa o telefone para ele e fala assim, olha, você vai ter que trazer o Flash, que é o nome do cachorro, vai ter que trazer o Flash, que ele vai ter que ser sacrificado. Aí o cara ficou maluco. Ligou para a sobrinha dele, falou assim, vem cá, você fala aí desse seu médico aí, ele não tem nada que ele pode ajudar o meu cachorro não. Aí no outro dia ela me leva foto do cachorro, eu olho, com um exame positivo para leishmaniose. A foto do exame. Aí eu olhei, falei assim, ó, eu não vou compactuar com essa história não. Se fosse eu faria... Se o flash fosse meu flash, se a máquina fotográfica fosse minha... Eu faria o RPD em tal situação... E fazia ozônio retal. Aí ela só, de butuca, sábado, quando eu não estava na clínica, ela levava o flash lá e começou a fazer o RPD para leishmaniose e o ozônio retal. Em 2 sessões, ela me mostrou uma foto dele. O que estava branco começou a avermelhar o olho. Com 6 sessões, ela mostra a foto, o olho normal. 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 E aí, ele não levou o cachorro de novo para aquele veterinário que estava querendo sacrificar. Ele levou para outro, que fez um teste, o cachorro voltou a enxergar, fez um novo exame e deu negativo. Aí eu te falo, Baldan, como é que você encaixa as suas peças de novo? Você não tem como encaixar. Esse cachorro não usou absolutamente nada químico. Nada. Aí ele voltou no veterinário, mostrou assim, ó, o novo exame do meu cachorro. O veterinário olhou, ficou doido atrás de mim, para tentar entender o que foi feito com aquele cachorro. Eu virei e falei assim, olha, não é uma conversa de 30 minutos que eu vou conseguir explicar isso para você, certo? Vai ter em julho,
um evento da Nova Ciência em Brasília, 19, 20 e 21, que é a sexta... 19, 20 e 21 de julho. Julho, que é sexta, sábado e domingo, que vai falar sobre a parte básica desses equipamentos, de como utilizar, e no último dia vai falar sobre a microscopia de campo escuro, que é uma forma de a gente ter um diagnóstico. Aliás, deixa eu falar aqui, me permite interromper? Com certeza. Vamos aproveitar, porque senão o Davi também está falando bastante. Eu falei para ele não se estender na resposta. Imagina se eu não tivesse falado nada. Mas ele está ótimo, está falando muito bem. Tá. É que a gente fez o curso agora de emagrecimento e alta performance. Esse final de semana foi bem puxado. Muito bacana. Mas eu quero anunciar o curso de microscopia óptica de campo claro e escuro. A Nova Ciência tem um curso de pós, de extensão universitária praticamente, de um ano, que vai começar agora só em setembro, agosto, me parece. Setembro? É, agosto vai ser uma aula de prévia. É. A partir de setembro, então, né? Então, eu obviamente vou estar presente, a gente já fez um ano, e entre um curso e outro está tendo módulos. A gente fez nesse final de semana de emagrecimento de alta performance e obesidade. E o próximo vai ser microscopia óptica de campo claro e campo escuro. Eu estarei, obviamente, presente dia 29 e 30 de junho aqui em São Paulo. 29 e 30 de junho lá em Brasília. Vai ser 19, 20 e 21 de julho. 19, 20 e 21 de julho. Aqui em São Paulo, conhecendo o equipamento, montando e alinhando os microscópios, utilizando as diferenças entre campo claro e campo escuro. Vamos falar do estresse oxidativo, visualizações das funções orgânicas, pleomorfismos de Bechamp e monomorfismo de Pasteur, ciclogenia, alterações do terreno biológico, guia de exames e apresentação de resultados. Você que está interessado, as pessoas perguntam, me inscrevem? Não, olha no programa, está aqui, ó, 95687, será que eu vou enxergar? Nem a pau, né, vou. 95687-5835 e 3904-9832. Repetindo, então, 95687-5835 e 3904-9832. Quem atende vocês é a Gracinha da Lauren. Pode falar que falou com a gente e pedir para falar com a Lauren. Esse final de semana, inclusive, eu fiz o teste de microscopia de campo escuro e aí a gente pegou, olha só, nós vamos montar um curso sobre isso, vai ser nosso convidado. Quer dizer, vamos ver. Bom, dá uns descontinhos de 5% para você. Tá bom, tá bom? Eu aceito. 5%. Nós estamos pegando aquele aparelho que faz a medição, que é o Rio Doraco, que é o Rio-Test. A gente faz o Rio-Test, pega a microscopia, vê o sangue de campo escuro, vê lá as hemácias, os empilhamentos, lixo tóxico, etc. A partir do Rio-Test, a gente tem as frequências já em vidro, faz o ILIB laser nos pontos do Rio-Test, com as frequências já pré-feitas no líquido por intermédio do laser. O resultado é fantástico. Então a gente, eu sou apaixonado pela microscopia de campo escuro e de campo claro também, né? O microscópio mudou a vida, mudou meu consultório, mudou completamente, certo? Porque você consegue mostrar para o paciente ali uma evolução. O sangue vivo, o né? O sangue vivo. Às vezes eles marcam, não querem nem falar comigo. Doutor, só vim aqui para ver o meu sangue. Não quero nem saber de você. Não. Aí eu tiro ali e mostro. Ah, melhorou. Eles tiram foto, né? Melhorou. Falar nisso, meu filho de 8 anos, ele fez o curso de microscopia em Brasília com a gente, não tinha com quem deixar. Aí hoje ele chega lá no consultório, ele às vezes tem uma lâmina ali, ele olha, essa aqui tá agregada, não sei o que, tá 8 anos. 8 anos. E o engraçado, eu estava até comentando, o meu filhote foi almoçar comigo, como vocês sabem, o doutor Arthur Baldan, ele é ortopedista R4. E eu falei para ele que a gente faz os tratamentos aqui e a microscopia ali vai mudando, porque tem uma sinergia, o mesmo campo, né? Você está mudando aqui o teu sangue e o sangue que está lá no microscópio, ele vai alterando. Isso é uma coisa difícil de... Os seus espectadores já devem estar acostumados em ouvir isso, porque é até difícil a gente tocar nesse assunto. Mas, na verdade, é porque o universo todo está interligado. É o campo. É a ideia que a gente tem quando a gente começa a estudar mecânica quântica e aplica ela na medicina. Isso é fantástico. Fala nisso, muitos médicos estão nesse limbo ainda de querer sair da ideia da medicina tradicional e levar para
medicina quântica. Eu estou disponibilizando a clínica, fazer estágios, não é para muita gente, mas é para chegar lá, ver, começar, para dar o start inicial. Nós estamos com tantos cursos, vocês começam a participar dos cursos das novas ciências, quando você começa a perceber como um equipamento desse funciona e você aplica, normalmente a gente aplica na gente e nas pessoas de casa, e aí vocês começam a perceber a mudança. Quando começa a fazer sentido para você, aí não tem mais jeito, aí avança. Aliás, essa é uma das grandes diferenças, né? Eu costumo dizer aqui no programa, já atendi uma vez um cardiologista que fazia aquele stenter, não era stenter, é o cateterismo, e ele jogava tênis, ele tinha um epicondilite, né? Que é uma inflamação no tendão próximo ao epicôndilo. E aí eu fazia acupuntura, fazia neural, e falava, olha, toma um anti-inflamatório para ajudar. Ele falava, você está louco tomar um anti-inflamatório? Eu falei, mas receitar, você receita. Ah, eu receito, mas tomar não toma. Essa é uma grande diferença, porque nós praticamos a medicina que nos propusemos a fazer. Cacurso e UF, Buenas, hoje britânico. De vez em quando, né? Quando o Xerec está bem animado, está de bom humor, a gente entra 14 horas ao ponto. Daiana Gomes, boa tarde, Jesse Jardim também. Laelson Patrícia, de Campina Grande, Paraíba, boa tarde. Mirassol Interior, Lúcia Rosseto. Joulagre Neves Paim, Laelson Patrício, todos curtindo e cumprimentando você aí pela pelo tua performance no nosso programa. É uma coisa que muda a vida da gente, né, doutor Davi? Porque assim, a gente passa, a gente é paciente. Às vezes eu vou no consultório de sábado, eu montei um consultório maravilhoso no centro de São Paulo, num prédio histórico, foi a última planta do arquiteto que fez o Teatro Municipal aqui em São Paulo, né? É um prédio maravilhoso. Aí eu chego no sábado lá, eu entro às 10 da manhã, saio 1h30 da tarde. Então, o que você vai fazer aqui? Você não está trabalhando? Eu falei, estou me atendendo. Se pega os aparelhos e usa em você. Vou para me atender. Eu faço ozônio, faço terapia neural, faço Zapper, faço hidrovitalis. Hoje eu faço... A gente precisa se tratar, né? Faço sessão conjunta, sessão família. Eu ponho o RPD na sala. Fica todo mundo ali, a gente já põe os programas que dá para todo mundo, fica assistindo televisão e a gente sabe que está sendo tratado. Isso é muito maluco, mas a gente precisa começar a entender. É fácil, depois que a gente começa a perceber, é fácil até... A proposta da nova ciência, a proposta do Instituto Bem, a proposta dos nossos cursos, realmente é uma coisa transformadora, né, Sim, doutor? É transformador. Eu vou pedir para o Xerec colocar o nosso G6, então, por gentileza, desde o princípio, o WhatsApp para marcar consulta comigo, esse é comigo, tá? 97719-2266. 97719-2266, o código da operadora é 11 aqui em São Paulo. Pois não, Xerec, a loja tem todos os equipamentos aí, está aí a loja virtual, que eu pretendo mudar o layout, mas aí ó, o RPD ali que estávamos falando, o terceiro, né, da esquerda para a direita, com a lâmpada azulzinha aí, tem a Zeolita, tem o Nockfinder, tem o próprio CDS, o MMS, tem... Potentizer ali, ó, vou falar dele. Vamos falar, o Potentizer é maravilhoso, tem o Neuro Spa, tem o Hidrovitalis grande, o Hidrovitalis pequeno, o RPD... Tem todos os equipamentos, aí tem um descritivo básico para você conhecer, tem o gerador de prata coloidal, enfim, tem todos os equipamentos da Nova Ciência com um breve descritivo. Eu me comprometi, vou fazer isso, né? Eu já peguei os catálogos da Nova Ciência, eu quero dar mais informações, porque as pessoas às vezes ligam, ah, mas quais são as frequências do NeuroSpa? Ah, são 7,43 Hz, mas o que é isso? É a onda Schumann, o que é a onda Schumann? Então a gente precisa, né? Vamos começar a colocar um pouco mais de informação para orientar as pessoas. Mas aí a loja tem mais GC, Xerec? Tem, né, os canais do YouTube? Acabou? O site www.jcbaldan.com.br. Esse aqui é o novo logotipo dessa arvorezinha, que tá maravilhoso, tá bonitinho. Eu que fiz esse site aí, ó. Como se eu entendesse alguma coisa. Esse é o novo endereço, 7 de abril, 235, conjunto 305. Ramos de Azevedo, o nome do arquiteto que fez a nossa planta lá, prédio pantográfico. Bacana. Eu até piloto de vez em quando, eu não posso falar isso. Você quer dar de gravata lá? Não, mas o assessorista tem aquela gravatinha fininha, azulzinha, assim, é muito engraçado. As mídias,
arroba jcbaldan.acupuntura, os dois canais do YouTube, João Carlos Baldan e Além de Agulhas, onde estes salutes e todos os demais, tanto os feitos aqui na UTV, nossa casa, quanto os da TV Guarulhos, desde o final do ano passado, toda sexta-feira, 14h30, também ao vivo, estão disponíveis lá, né? A gente divulga os conhecimentos, coloca isso à disposição das pessoas, da população, porque o poder hoje é o poder da informação, é o poder do conhecimento. Eu delego a minha saúde ao médico, ao terapeuta, ao psicólogo, ao psiquiatra, eu perco o controle, porque nós temos que ter um relacionamento de sinergia, uma relação de igualdade e de comunidade, né? Uma coisa comum entre um e outro. Concorda, doutor Davi? Concordo, sim. Né? E ainda mais quando você começa a entender frequência, você percebe que as frequências similares, elas se agrupam, né? Agrupam, se aproximam, se atraem, você realmente quer se colocar na frequência dos seus pacientes para você poder ter um processo de transformação nele. E como você falou, você também está nesse processo de transformação o tempo inteiro. Depois que comecei a tratar essas coisas, eu nunca mais chorei tanto. Porque às vezes os pacientes chegam com melhora. Eu tenho uma paciente... Você chorar ou não? Sou chorão. Estava a perceber, o olho dele está cheio de lágrimas. Sou chorão. Esses dias chega uma paciente, faz uns 2 meses, que ela chegou lá com um tumor de pulmão. Chegou um tumor de pulmão, estava comprometido aqui o pulmão esquerdo, e ela tinha várias metástases pelo PET scan, né? Aí eu tô ali na recepção, ela chega, doutor, ela e o marido. Doutor, meu novo exame. Aí ela chegou, mostrou o PET scan, já sem nada. Só um pontinho no quadril e a gente estava tratando ela há 30 dias. Quais foram os procedimentos? A gente usou o RPD com a frequência específica. Eu utilizei o Potentize, ela trouxe a lâmina do tumor. Eu captei a frequência da lâmina do tumor, inverti e coloquei nos produtos todos que ela utilizava. Zeólita, ela estava usando também para desintoxicar. A gente fez um processo de desparasitação nela. Mas tudo que ela consumia, eu pus a frequência inversa do tumor. Certo? O Potentize era uma máquina que a gente chama... Eu costumo brincar que o Potentize era o caldeirão do Pedro Botelho. Porque é uma máquina que você é capaz de fazer tudo. Tudo. Você copia, você inverte, você faz hormônio em LM1, LM2, LM3. Eu fiz ocitocina ontem, de ontem para hoje. Aí. E usou? Ah, eu usei hoje. Mais calminho. Muito mais. eu fiz com água e não tinha. Sabe com o que eu fiz? O Alexandre vai morrer com isso. Porque eu estava preparando esses produtinhos para a gente impregnar com laser e eu queria usar um álcool bem puro e forte. Eu comprei vodka alemã. Aí eu fiz ocitocina com água e a esposa dele está morrendo de rir, que está ralando. Funcionou mesmo, deixou a pessoa calma. Aí você toma ocitocina e ainda dá uma cheirada na vodka, fica super zen. E aí eu quero falar sobre o Potentize. Porque quando você começa a trabalhar com Potentize, você começa a realmente perceber que o universo ele conversa por frequência. Tudo tem frequência e você começa a entender como poder manipular essas frequências, certo? Aí eu fui fazer um curso de células-tronco. Ah, eu quero saber sobre isso. Muito fui bem. Fazer um curso de células-tronco. Aliás, começa a explicar o que é célula-tronco. Não, primeiro. Células-tronco, vamos pensar que é a célula pluripotente. Ela é capaz... Ela é a zerada que vai gerar ela o que... é capaz de fazer qualquer coisa. Agora, por que que a minha célula-tronco, por exemplo, se eu tenho um problema no ombro, ela não sai e vai lá e recupera? Porque nós estamos intoxicados, nós estamos com parasitas, nós estamos com problemas emocionais, nós estamos com muita coisa e a gente não se concentra nisso. A gente não tem um crescimento espiritual, emocional para isso. Ela fica lá inativada. No timo. Na medula, no externo, pode ser no quadril, na tíbia. Aí o que você faz? Independente de qualquer área, você tira, eu prefiro do externo por ser mais fácil. Você tira do osso mesmo? Do osso. Tira, é fácil. Você tira, aí você está aqui com ela. Aí ela vai passar por um processo de centrifugação, separação e ativação. Vira o PRP? Não. O PRP a gente pega com sangue normal, tá? Pega o plasma... do sangue, até utilizado o PRP também.
Só que a gente pega as células estromais aqui. Tá. Beleza. Aí nossa, centrifuga. Centrifuga e vai passar por um processo com ILIB, depois com ozônio, e a gente alimenta elas com derribose e põe cloreto de cálcio. Depois a gente mistura o PRP e joga lá. Aí elas estão ativadas. Quando você olha no microscópio, você vê as células assim, ó, querendo trabalhar. Bem ativadas. E aí eu fiz esse curso. O médico que me ensinou, muito bacana, não vou falar o nome dele aqui, ele falou assim, eu tenho algumas dificuldades com células-tronco. Tem pacientes meus que eles melhoram logo no início, mas depois piora. Aí eu virei, eu acho que eu sei. Aí ele, como? Eu falei, bom, o paciente chegou, você já fez células-tronco. Tem que desintoxicar ele e desparasitar antes. E outra coisa, vamos começar a frequenciar essas células-tronco, ele, como? Eu falei, é simples, tem um aparelhinho que você põe a frequência que você quer. Aí vamos supor que você quer que aquele paciente tenha melhora no seu pâncreas. Você pega a célula tronco antes de jogar de volta para o paciente, põe no aparelho, impregna na frequência do pâncreas e devolve. Eu não sei como é que foi. Eu estou imaginando que vai potencializar muito mais esse processo. Ele ficou... doido. Mas doido. Inclusive, ele estava ontem lá na Nova Ciência. O processo da corrupção dos médicos. Ele foi, pegou a passagem, foi para São Paulo só para conhecer esse aparelhinho. Eu falei, ele, Davi, você me ensina? Ele queria comprar ali que eu ensinasse ele ali. Eu, calma, pera que tem uma ciência por trás. A gente pega, com 6 horas você sai, beleza, dá para você fazer. E olha, eu tenho certeza absoluta que muitos pacientes a qual ele vai fazer esse processo com frequência, pacientes que não tinham a menor possibilidade de melhora, vão começar a ter. Eu levei um paciente que tem lesão medular de 22 anos por acidente automobilístico. Ele teve uma compressão da medula a nível de T12, e ele ficou sem mexer absolutamente nada do umbigo para baixo. Levamos para fazer células-tronco. Aplicaram células-tronco na região peridural e na RAC. Baldan, 10 dias. A perna dele ali na frente, ele olhava e mexia dos dois lados. 10 dias. Aí eu penso, ele fez uma sessão só. 2, 3, 4, 5. Cara, tem a possibilidade desse cara chegar de novo no local... andando? Tem. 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 É óbvio que tem. Isso é absolutamente revolucionário. É revolucionário. E ainda mais se a gente colocar a frequência da medula, por exemplo, nessas células-tronco. Você direciona aquilo que ela quer chegar. O que é frequência, gente? Vamos entender. Vamos dizer que o Baldan tem a frequência de 250 e eu tenho a de 200. Aí você frequencia esse copo a 250. Ele vai chegando em mim, ele não tem acesso a mim, porque as frequências da gente não estão igual. Aí ele vai chegando perto do Baldan e ele se sente confortável e chega perto dele. E isso é o que acontece quando você frequencia alguma coisa. Não, e se a gente lembrar que a célula tronco, na verdade, ela é como se fosse uma matriz, né? Em que imagine a concepção do ser humano por intermédio do primeira união do espermatozoide com o óvulo, é praticamente uma célula-tronco. A inteligência divina da concepção universal, segundo a medicina tradicional chinesa, e segundo as concepções frequenciais e quânticas, a especificação, o endereçamento de cada uma dessas células é que exatamente a célula-tronco vai se especificar. Quando você consegue colocar uma informação, me parece que a gente pode tratar aí diabetes tipo 1, por exemplo. Eu não quero entrar nisso, mas assim... Mas já entrou, porque eu falei. Exato. Na minha opinião, sincera, sim. Sim. Você diria que eu te peguei assim, não? Eu tenho alguns pacientes, por exemplo, renais crônicos que eu gostaria que fizesse com a frequência do rim, pacientes diabéticos, paciente que a tireoide não funciona, você tem toda a possibilidade. Agora, lembrando, gente, não é simplesmente jogar a célula-tronco e beleza. A gente tem que preparar aquele corpo, porque se ele ficou doente, é porque muita coisa dentro dele já não funcionava. Sim. Então, ele está intoxicado, ele está com parasitas, a gente tem que limpar aquela água e depois soltar as células-tronco com possibilidade para poder. Agora, falando das células-tronco, elas também têm elas querem fazer o papel delas, que é restaurar. Elas têm essa missão, né? A missão é delas. Aí você...
junta a missão delas com a frequência que você colocou ali, ela vai. Tem essa possibilidade. É como um míssil direcionado, né, doutor Davi? É como um míssil. Agora, você está falando com muita propriedade, porque assim, toda patologia, a gente vê pela medicina tradicional chinesa, e eu perco um pouco de tempo. Tempo não, a gente não perde tempo, na verdade. A gente investe um pouco de tempo no nosso tratamento clínico, quando a gente quer explicar para o paciente que toda a sintomatologia, segundo a medicina tradicional chinesa, ela é vista como bons olhos. Você não é que nem a visão norte-americana ou da visão ocidental da medicina, de você querer combater como um exército, combater o inimigo. E sim querer saber por que ele existe. Se ele está lá, ele tem um motivo. Né? Tem um sintoma, tem uma patologia e tem uma razão por isso. Que tem alguma coisa errada na vida desse paciente que está sendo feita. Em função da sua programação genética, espiritual, emocional, mental e etc. Então é importante, sim, como o Dr. Rodrigues está falando, de a gente preparar o terreno para que essa célula-tronco seja... Encontre um ambiente favorável para que ela possa crescer. Exatamente. Porque o que, que acontece? Toda vez, inclusive, é relato de pacientes que fazem células-tronco que naquela semana que eles fazem, eles se sentem mais cansados. Por que se sente mais cansado? Porque o corpo começa a se restaurar. Para isso, gasta energia. Então, para você ter o processo de restaurar, o corpo tem que ter energia disponível para isso. Se ele está sujo, se ele tem parasitas, ele não vai ter energia para se restaurar. Ele tem que se manter vivo. Então, ele tem que gastar energia com outras coisas. Quando você limpa e deixa o organismo limpo, olha, muitas patologias, só você desparasitando e desintoxicando, a pessoa já vai melhorar. Por quê? Porque sobra energia para o corpo poder restaurar. O nosso corpo é extremamente inteligente, ele é capaz de fazer isso. A gente que está impedindo. Sempre, né? Sempre, a gente está impedindo. Só que, muitas vezes, é que a gente não sabe. Me oferece essa bebida, eu não sei o que tem aqui dentro. Certo? Na maioria das vezes, a gente até escuta, aquilo ali tem tóxico, tá, mas você não vê. Você toma, você nem sente. A gente nem escuta o nosso corpo mais, certo? Porque se a gente escutasse, falava assim, eu posso tomar isso? Pode ter certeza que ele te responde. Pode ou não pode, certo? Isso é real. Quando você começa a trabalhar com energia, e aí tem N processos, N formas de você ver isso. Só que a gente não está fazendo. A gente está hipnotizado. É até interessante quando você vê pessoas filmando, as pessoas andando na rua com celular. Você simplesmente... Nós estamos hipnotizados para tudo. Tudo, para tudo. A relação entre as pessoas, a gente sempre acha que a gente está separado. Se você deixa os seus 100 reais cair, eu ponho, pego no bolso, eu coloco aqui e acho que não tem nenhuma consequência em relação a isso. Eu digo para você, Baldan, mexer com medicina quântica, com mecânica quântica na minha profissão me salvou não só profissionalmente. Foi socialmente, foi a família. Você entender que por trás, você entende que Jesus ensinava mecânica quântica. Sim. Você entende que Buda ensinava mecânica quântica. Concordo. Que Krishna ensinava mecânica quântica. E isso está o tempo inteiro. Então, quando você começa a perceber que está tudo interligado... Simplesmente te dá uma satisfação tão fantástica. Eu digo para os meus pacientes, eu tenho amor pelo seu processo. Tenho mesmo. E assim, a gente sente, a gente abraça, a gente chora. Às vezes eu chego lá na recepção da clínica, acontece alguma coisa com o paciente, os outros ficam olhando, né? Eu falo assim, olha, tem para todo mundo. Mesmo porque na minha clínica, a frequência do amor está na música, né? 528 Hz. Então, aonde você entra na clínica, tem a frequência de 528 Hz. Ontem eu estou começando a colocar ocitocina, agora eu vou colocar a 528 Hz. Então, todo mundo assim, vai entrar e fica apaixonado e outra, a frequência de 528 Hz é bíblico. Jesus falou, a única coisa que transforma é o amor. Aí a gente fala, amor, eu tenho que amar 528 Hz. Então, todas as manipulações que eu faço com frequência têm 528 Hz. Inclusive a célula-tronco. A Ruth Felit, muito obrigado, adorei, estou adorando o programa. Denilva Santos, boa tarde, quero fazer uma consulta para conhecer esses tratamentos e fazer esses cursos. Sou nutricionista, posso fazer? Pode, não só pode, como deve, Denilva. A Jesse Jardim, foi minha paciente também. Esses tratamentos são maravilhosos, Baldan. Você está cada dia mais jovem, uma aparência muito saudável. Tá mesmo.
Muito obrigado, viu, Jesse? Muito obrigado. A gente recebe alguns comentários, críticas também, né? Algumas críticas também, algumas a gente engole, outras não, né? Porque a esposa do doutor Davi falou que signo você é. Falou, não vou falar porque é segredo aqui. Mas enfim, tem uns ascendentes, tem umas conjunções, tal, não sei o quê, e a gente não tem muita papa na língua, não. E algumas falam assim, você fala muito no seu programa. Eu falei, pois é, o programa é meu, eu faço do jeito que eu quero. Né? É assim que ele foi criado, é assim que ele se desenvolveu. E o programa é um filho nosso, ele cria personalidade, ele é assim. O Boldano não deixa o entrevistado falar, né? É, o Boldano deixa... É por quê? Porque eu também sou da área da saúde. Então não é uma perguntinha dos repórteres que não entendem coisa nenhuma de saúde, só fazem perguntinhas, mas o que é isso, o que é aquilo, para que serve? Né? Isso qualquer office boy faz. Não precisa ser repórter nem jornalista para fazer. Como eu sou da área da saúde, eu também falo, das minhas técnicas, debato, às vezes concordo, às vezes discordo. Sim. Né? E, enfim, o programa é isso e vai continuar assim. Maravilha. Né? Vai continuar, não tem nenhum procedimento de perspectiva de mudança. Exato, e nem deve mesmo, porque o programa tem que ter a sua cara. Né? E é assim que... A minha esposa, ela é repórter. É. No início eu percebi... Biomédica também, né? Eu percebia... que ela ia entrevistar as pessoas e queria se manter um padrão. E na vida pessoal dela, ela tem umas características muito bacanas de sorrir, disso, daquilo. Olha, pega você e coloca lá, né? Vantagem, e pronto, pega a sua marca, é o que te diferencia. E não adianta, porque a gente acha que a gente tem que seguir padrão. Gente, seguir padrão é você estar no bolo. Você sabe quando é que você vai ser feliz? Quando você sai do bolo. Aliás, foi muito engraçado, vou contar, a gente pode fazer fofoca, inclusive no nosso programa aqui cabe fofoca. Tem uma pessoa da Zell Quantic, eu não vou falar, mas é a Renata, e ela estava com o presidente da TV Guarulhos, que foi buscar a Zeolita, né? É. Então eu falei, olha, ele está um pouco obeso e tal, né? Um pouco não, ele é bem obeso. Eu posso falar, porque ele vai assistir também, mas tudo tinha bem, que tá no né? no curso ontem, né? Tava, você viu, né? Aí a Carica falou assim, pô, você tá aparecendo global. Eu falei, não me misturo em qualquer emissora. Depois ela falou, nossa, né, você veio, teu chefe tava aí, eu fui falar bem da Globo e tal. Eu falei, não, primeiro que você não fala pra falar bem da Globo para mim não quer dizer nada. E segundo também não quer dizer absolutamente nada que o presidente da TV Guarulhos estava lá, porque a gente é tão transparente tudo, e nosso trabalho é antes de tudo mais ligado com a verdade, com os princípios que a gente acredita, independente de qualquer coisa. Existem algumas pessoas que têm certa restrição de dar entrevista aqui no programa porque simplesmente é o que eu quero. E aí pode vir o dono da UTV, o meu querido Luquete, pode vir o dono da TV Guarulhos, pode vir o presidente da República e não tem conversa, não tem negociação, porque é uma questão de princípio. Sim. Princípios são inegociáveis, concorda ou não? Concordo sim. Estou certo ou estou errado? Sim. E mesmo porque você, quando você sai do seu princípio, você sai da sua frequência de vida. Não te traz felicidade, certo? O objetivo não é ter dinheiro, não é ter carro, não é ter casa, isso aí faz parte. Mas o objetivo é ser feliz. A felicidade, ela vem quando você está frequenciado a quem você é, a sua essência. E é aonde que é a essência do médico. Porque o cara lá, pequenininho, que sonhou em ser médico, ele sonhou em curar o outro. Ele não sonhou em passar remédio. Vocês podem ter certeza disso. Sim. Passar remédio, prescrever, não traz satisfação. Nem para a pessoa que está passando e nem para a pessoa que está recebendo. Na maioria das vezes, gente, tudo tem tudo tem sua hora, tudo cabe. A medicina, a indústria farmacêutica está para apoiar a prática da medicina. Não ser apenas a única forma de se fazer, certo? Porque quando você pega doenças crônicas... Gente, cabe na cabeça de vocês chegar e dizer assim, olha, você tem uma doença crônica para o resto da tua vida... Vai tomar remédio sem até morrer. E eu garanto que você está ouvindo isso e você é uma pessoa religiosa. Aí você é uma pessoa religiosa, você sabe que existe um processo de cura que pode acontecer da noite para o dia. Aí mesmo assim você acredita que existe uma possibilidade de ter uma doença a vida inteira. Não é. Existe uma lógica para aquilo ter entrado no seu corpo. Com certeza. A gente fala que nas palestras que eu preparo aqui, são duas coisas que eu queria falar em relação ao que você se referiu. Primeiro era a questão de Cristo e da física quântica. Para explicar a física quântica, eu começo com a primeira frase de João. No princípio era o verbo e o verbo se fez carne. Isso é vibração. Isso é frequência. Pronto. Isso é frequência.
Não é uma palavra dita, é por trás. É o verbo, né? E a segunda coisa é exatamente isso que você está falando. A alopatia, ela tem o seu lugar, sim. A pessoa tem um AVC, está com um acidente, que nem o Arthur lá, que é é cirurgião de uma fratura exposta, expôs a medula. Não tem conversa, não vai botar agulhinha, nem ligar potentizer, nem Raif numa hora dessa. Agora, nós aceitamos a alopatia. É eles que não aceitam a gente, porque a gente dá pedalada. É. Na verdade, eu acho que não é nem que eles não aceitam. A visão que eles têm, não tem como eles enxergarem agora, porque tudo está fechado. Mas no momento que bater assim, e tiver uma coisinha aberta, e puder... Entrou a luz, acabou. Não tem como voltar atrás. Ela vai penetrando, você pode até desviar, mas aquilo ali fica aqui dentro, a luzinha. Quer ver? Olha para uma luz e fecha o olho. Ela fica lá dentro. E ela vai te perseguir e vai funcionar como uma semente, uma hora ela vai brotar. Por quê? Porque existe verdade por trás disso. Esse é o nosso trabalho aqui. Ele está com o olho marejado e eu também fico emocionado porque esse é o nosso trabalho. Eu costumo dizer que há 10 anos atrás é como se eu fosse atingido por um raio. Eu falei, eu quero fazer um programa sobre medicina tradicional chinesa e linkar com a física quântica, porque essas coisas estão embrincadas. E estava certo, né? Tava. A gente sabe que o Rio Teste está aí, o Rio Doraco está aí, que as grandes frequências, as grandes potências, levam em consideração os cinco elementos, a concepção universal do ser, e em tudo por conta do que a gente... E eu quero dizer assim, que às vezes vocês não escutam tanto falar de medicina quântica em outros locais, mas isso que está acontecendo aqui no Brasil está acontecendo em todos os países. E ainda aqui no Brasil com grande intensidade, diga-se. Grande intensidade. O Brasil é top na questão da física quântica e eu já disse isso, repito e vou repetir de novo. A acupuntura feita aqui no Brasil é melhor do que a acupuntura feita na China. Eu já não tenho conhecimento disso. Eu tenho. Porque... E agora até está usando frequências nas próprias agulhas, né? Então está ampliando muito mais. Esse trabalho que a gente fez isso ontem, né? Que você pega o ILIB laser, coloca a frequência num líquido e aplica no ponto de acupuntura pelo Rio Teste com a frequência que eu quero. Que é isso? Você tem o estímulo elétrico, magnético e a frequência. A frequência. E ainda trabalha no meridiano. Eu testei. Você vai no B67 com o ILIB laser ali, com aquele ponto do B67 naquele líquido, com uma série de frequências de patologias que aquele ponto frequencial produz. Nós vamos fazer mais experiências, né, no consultório. Vamos fazer mais e mais e mais. Então, Baldan, aí ó, células-tronco. Você põe a frequência do órgão que você quer nas células-tronco. Beleza. Depois que você já tem um composto pronto, você capta a frequência das células tronco frequenciada com aquilo que você quer. Aí você tem guardado. Você pode transferir para a água, colocar no laser e aí você joga onde você está querendo no corpo. Sim. Então você consegue pegar a frequência específica para todo dia o paciente ter contato com aquela frequência e potencializar o resultado. É como se todo dia você chegasse lá, faz isso. E aí? Eu estou atendendo a mãe de um paciente que está com princípio de Alzheimer, né? Ela tem esquecimento, etc. e tal. Eu pedi para ela, falei, compra um Neuro Spa. Eles moram no interior, falei, compra um Neuro Spa. De manhã faz a frequência 100 Hz, à noite faz 1 Hz. E aí? Dia sim, dia não. Faz uns 10 dias. O paciente falou, ela está com o pescoço mais reto, está com o olhar, aquele olhar parado, acabou uma semana. Uma semana. Você faz o quê? Isso que você está falando. Eu estou dando a informação. Cérebro, ativa. Cérebro, descansa. Cérebro, ativa. Cérebro, descansa. Eu tenho por mim uma coisa. Os nossos órgãos começam a deixar de funcionar por um detalhe. Para eles, o estilo de vida e o que a gente põe dentro do corpo diz para eles uma informação que a gente está desistindo da vida. Repete o que eu estava vendo aqui, desculpe, eu estou com um monte de mensagem aqui. Por exemplo, vamos dizer assim, ó, todo dia eu fumo, vamos dizer assim. Eu estou dizendo para o meu corpo que eu estou desistindo da minha vida. E os órgãos aceitam a sua decisão. E eles começam a deixar de funcionar. Quando você utiliza frequências de estímulo,
É como se você voltasse e falasse assim, opa, você que parou de funcionar, eu quero tentar de novo. É demais, né? É demais. E é como você usa, por frequência, é como ele entende, ele conversa por frequência. Não adianta você chegar e jogar um remédio e falar assim, olha, eu quero de novo e joga o remédio. Ele não é o palavreado dele, não é o idioma dele, ele entende por frequência. Ana Paula Miller, extremamente feliz com os novos direcionamentos para a busca de curas e bem-estar. Obrigado, Ana. É isso mesmo. Kakur Siouf, no tempo que os médicos não tinham diplomas, eram chamados de sábios. Quando um sábio tem o diploma, se torna um verdadeiro médico. Kátia Ramona Fieldler, tudo que está falando é compatível com antigas teorias alquímicas, com terapias complementares, sabedoria ancestral e a medicina do futuro. Essa é a nossa proposta, viu, Kátia? É, tudo medicina ancestral, sim. Tem mais outros comentários aqui. Doutor Davi, nós estamos quase encerrando o nosso programa. Meio rápido, maravilha, né? Maravilha, maravilha. Eu gostaria que você deixasse antes de encerrar, porque você poderia falar os seus contatos, as pessoas, como é que querem te localizar, como é que querem conversar, YouTube, tá. E-mail, telefone. É, na verdade, Baldan, assim, para o nosso conselho, quando a gente dá uma entrevista, a gente não pode dizer aonde a gente trabalha, tá? Para não ter uma ligação. Vínculo comercial. Um vínculo comercial. Então, eu não vou dizer onde eu trabalho. Eu atendo em Brasília, sou de Brasília. Se vocês me procurarem, vocês vão achar. Doutor Davi Rodrigues, vocês me procurem, que vocês me acham. Eu vou ter muita satisfação de atender quem quiser. Você, profissional da saúde, que já está querendo ter uma ideia de uma clínica que trabalhe com isso, a gente está se pondo à disposição de fazer algum tipo de estágio para os profissionais de saúde, para poderem já entender como é que isso funciona, ver um equipamento, tá, já começar a abrir a cabeça. Acho que a nossa função é difundir essa ideia, porque eu fico extremamente satisfeito quando eu vou para uma reunião que nem ontem, tem mais de 200 pessoas buscando a mesma ideia que de alguma forma ou de outra entrou na minha vida. E, enfim, eu fico com uma satisfação muito grande de vir aqui. Realmente eu adoro o seu programa, adoro como você conduz, eu acho os seus comentários muito bacanas, eu já tenho outra ideia em relação a isso, certo? Já, no meu último programa falava assim, pô, ele não deixou você falar, deixou você falar, pô, eu falei, foi um programa tão perfeito, eu saí daqui tão satisfeito como eu vou sair hoje de novo, certo? Por quê? Porque a gente está realmente fazendo o nosso papel. Eu não quero só o bem-estar para mim. Muito pelo contrário, na verdade, eu só tenho bem-estar se eu conseguir realmente desejar para o próximo. Isso é verdade. Então, certas coisas que as pessoas costumam... eu não quero ficar nervoso. Às vezes as pessoas fazem críticas sem saber, né? Porque o programa da comunicação não é importante a quantidade de fala, é importante dar a essência. O doutor Davi aqui em vários momentos hoje se emocionou e deu a mensagem na intensidade necessária. E quem tem que temperar isso sou eu e vai continuar sendo eu, do jeito que eu achar melhor. É. Então se for temperar com coentro, que é bom que aí já diminui um pouco o metal tóxico. Né, coentro, um pouquinho de sal do Himalaia, tá certo? Um pouquinho também de salsinha também para poder drenar o rim também. Tá ótimo. Eu quero agradecer muito a presença do Dr. Davi Rodrigues, ele veio de Brasília, participou do nosso curso aqui com a gente no final de semana, foi sempre É um prazer estar com ele, a gente sempre troca muitas ideias, muitas experiências lá nos corredores. É como essa história do conselho, ele não, né, proibir de dar o telefone, quer dizer, isso é mais uma bobagem, né? Como a fiscalização da Anvisa, outras bobagens que eles fazem, só se faz muita bobagem aqui. Né? Tem um vídeo do Dr. Laí Ribeiro falando dessa perseguição ao MMS, falando exatamente isso, que o MMS praticamente cura tudo, inclusive o câncer, por causa disso é proibido no Brasil. Não é que cura o câncer, na verdade ele tira aquela pontapé inicial que é o bicho, né? Que é o parasita. Então, se a gente começa a entender que câncer não é doença, é apenas uma alteração das nossas células que tiveram que se adaptar a um ambiente tóxico, fica muito mais lógico, muito mais fácil, né? Vamos voltar a fazer com que o nosso corpo funcione bem e aí você não precisa se preocupar, certo? E olha que eu venho tentando fazer isso também, gente, porque a gente já tem uma qualidade, uma característica de vida e a gente tem que fazer uma mudança para realmente ter saúde.
Quero agradecer então a presença do Dr. Davi, muito obrigado. Eu que agradeço. É um grande prazer receber o Dr. Davi, como eu disse no princípio, além de colega, é um amigo particular, é um amigo pessoal, a gente sempre conversa coisas, inclusive pessoais, é um amigo, é um colega, é um grande entrevistado, sempre enriquecendo o nosso programa. Eu quero agradecer a todos pela audiência, pelos comentários e etc. Sexta-feira, 14h30, estamos na TV Guarulhos, também pela minha página do Facebook, João Carlos Baldan. E na próxima segunda-feira também às 14h aqui ao vivo. Então, o Saludos tem duas versões, na segunda-feira pela UTV e nas sextas-feiras às 16h30. Agradeço a todos, desejando uma ótima semana e até a próxima sexta, e até a próxima segunda, e até a próxima sexta, e até a próxima segunda.